Ok. Esse dinheiro de pilhagem é realmente interessante pra mim. Preciso de dinheiro. Summon me if you dare. Moving. Eu poderia finalizar a série dele, mas não vou conseguir pegar a cidade depois, então. Time to slay Oathbreakers for the wisdom of Valeria. Infelizmente a recompensa não chega aqui em nenhum turno, né, velho? Caçador de tesouros. Ah, mas tem tesouro perdido aqui sim. Ouro ou diamante, com certeza, dá pra sentir pela barba. Tem que ter cuidado com essas armadilhas. Renda de espólio pós-batalha mais 7%. Tá, aí agora a gente põe aqui crescimento. Repara. Pode colocar aqui de novo. Só pra gente não ficar muito ruim aqui. Vamos tirar. Putz, bem que eu acho que não dá pra recuperar isso aqui. Acabei de recrutar um, né? Mas pelo menos um balesteiro vai dar. Let us Ah, dá sim, begin. então. Pega mais um desses. E aqui agora a gente melhora o montante dos abutres. Martec a gente põe muralha, que com certeza a repassa vem pra cá. E é isso aí. Aí no level 3 aqui provavelmente eu construo o um negócio dos matadores ou começo a guilda dos engenheiros. Que eu já libero aqui girocóptero e girotransporte de scouts. E os Rune Guardians também. Muitas coisas boas para construir aqui, para pouco espaço. O cara é ruim, meu. O cara tem 4 mil horas e não tem 10 mil de renda no turno 16, meu. Absurdo isso. Acho que vou até tirar esse negócio aqui por enquanto, velho. Vou colocar a muralha no olho da Pantera. Se ela pegar aqui, pelo menos aqui eu consigo defender, por causa da cidade. It is time. A Branca de Neve está morta, Maggie. Ready to do the guild's bidding. Deixa eu guardar esses dinheiros incríveis que eu possuo aqui, né, velho? Sim, o Cetra me adora, como você descobriu? For the wisdom of Valeria. For the wisdom of Valeria. Vou perder um turno de reposição que quase não tem. Cambry declarou Gela. Exatamente, eu ia falar Glela. Declarou Glela. Declarou guerra na Arábia. Isso é bom que talvez enfraqueça ele para pegar o ouro depois. E deixa ele meio ocupado. Declarou gala, isso. Um baile de gala entre a Arábia e os Reis da Tumba. É, vou perder meu matador se eu não lutar isso aqui, então vamos lá rapidão. Vai ser mais rápido que o cerco, tenho certeza. Baile de gala mais morto do universo, realmente. Realmente, a cada dia que passa. Só surpresas. Então, vocês estão meio machucado. Fica pra trás aqui. For the ancestors! Dwarf warriors! For mountain and home. Vamos lá, tem que ser speedrun. 3, 2, 1, vai ainda. Deixa eu só colocar esse carinha aqui já preparado pra atirar também. Coloca a batalha na bala. A galera comeu muito palhaçada até eu abrir live, né, velho? Charge! Dwarf warriors! Move! Go!
Charge! Pax is out! Our orders! Kill the Oath Splitters! Safe speedrun. Ready to strike! Now! Vengeance! Muster the throng! Dwarf warriors! Só perseguir Katara se possível, né? Tá quase. Range fire! Range fire! Queen Helga! It is a reckoning! Will do! Range fire! Range fast! Sigma guides us! Pump those dwarven legs! Rattle! Kazoo! Bala nele, gente, vamos lá! Chops away! On! Move now! Tum, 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 tum. Agora isso aqui. A 2 já morreu. Ali só tem 2 também, então já era. Tá chamando o PC de velho, é isso mesmo, Matheus? Brindar a vitória aqui, ganhar crescimentos. Dizem que você é velho, ah não, né, velho? Tem nem 30 anos, me respeita, rapaz. Caldeira da Chama foi de base. Brilho de Morslev, esse evento não dá nada, então é diferente que você escolha. É melhorar mistura de pólvora. Melhor pólvora para os rifles permite maior impacto e tiros que dão maior dano. Mais 10% de dano de projéteis, mais 10% de dano perfurante para projéteis. Alvoroço do Caos já? Nuvens negras se aglomeram ao norte, há rumores que tem do bárbaros que vêm a sombra do caos, firmaram uma trilha de suas batalhas pela atenção dos deuses do escuro. Agora se aglomeram em um só bando. As ordens se fortalecem sugando do caos. Parece só uma questão de tempo até que a represa se rompa e a maré da ruína sola engula o velho mundo, destruindo e corrompendo todo o seu caminho. Reúna suas forças, aqueça os músculos para a guerra, erga altas muralhas e convoque guerreiros para sua bandeira. Depois molhe os condores da batalha. Assim, quando chegar o momento da tempestade, talvez você sobreviva. Aqui, agora, a Repance. Eu não sei se ela deixou os outros exércitos dela, mas eu não estou vendo eles. Eu não vou usar você de scout, não, amigão. Vamos lá para Wasteland, que você tem que fazer a missão para mim. Quanto mais rápido, melhor. Aqui agora. Crescimento. Ué, já. Ah! Reparou que trocou a pesquisa, gente? Na verdade, não, eu tô louco, esquece, que eu tô louco, esquece, falei nada. Esquece. Recrutamento avançado de Dao. Tem interesse. O que você tem pra mim aí, jogo? Interessante. Tá, olho da pantera, vamos botar uma guarniçãozinha aqui de leves. Assim, provavelmente tá aqui no Fog, né? O cara que tá ali com ela. Onward. 5 mil de pilhagem. The lady has no time for empty words. And neither do I. Hurry and speak. Até que a dinastia. Tá, ela vai atacar por baixo também. Então o exército dela não tá aqui. Isso me confirma minhas suspeitas. For the wisdom of the layer. Porque se tivesse aqui, ela não estaria com massagem lá embaixo. Tá level 3 isso? It is forbidden. Não sei se eu vou alcançar no próximo turno. Ah não, pelo que tá marcando vai ficar bem pertinho de chegar. Então vem até aqui.
A gente ataca no próximo mesmo com pouca reposição. É o jeito. O olho da Pantera talvez até coloque alguém para defender aqui, hein? Mas o cara custa 250. Pô, saudades daquele carinha do comércio lá, hein? Tem esse aqui do comércio. Qual que é a ordem que eu tenho que recrutar aqui? Deixa eu ver. José é o primeiro. José era um senhor disso aqui, né? Tem que defender a Pantera. Se alguém der um tapa pra Pantera, fodeu. Exatamente, velho. Por isso temos que vender. Não sei se quero pegar esse Rijo. Na próxima turno a gente vê se vem o melhor. As caras andando várias piadas aí que tá acontecendo, calma aí, velho. Por que o Pinheiro nunca se perde na floresta? Porque ele tem um mapinha. Caraca, diretamente o livro de piadas de Ari Toledo, né? Esse cara tá demais. É quinta-feira hoje, parece que a nossa tá aberta agora, né? O que tá acontecendo, velho? Caraca, bicho. Por que uma cobra resolveu virar uma escova? Porque ela casou de serpente. Mano, vou deixar a música do casal Bé aqui dando risada de fundo, velho. Sentado na praça. E vou dormir, velho. Na moral, mano, o que tá acontecendo, velho? E que é uma pontinha amarela no meio do mar, o sol. Ruffles, a batata da onda. Cara, se eu não tivesse um monte de eletrônicos embaixo, eu virava esse copo d'água na minha cara agora, porque, pelo amor. Let's hear what you have to say. We'll hear it before Oathgold. Nope. Pode ser um Legion Lord? Beleza. Minha plantinha foi ao hospital, mas não foi atendida. Por quê? Porque ela era mudinha. Porque lá só tem médico de plantão. Ai, velho, por favor, alguém acabe com isso. Por favor. Let us begin. Ai, socorro, tô tendo um negócio aqui, mano. For the wisdom of the layer. Attack! Esse aqui não vai dar pra pilhar. Não teve movimento suficiente. Uma pena, mas tudo bem. Cospe feras. Eu tenho sérias perguntas sobre esse nome, Margot. Cospe feras? Rapaz. Tenho medo. Só verdadeiros comediantes apreciam a piada do pato. The clans unite! For the Karazhanko! Dwarf warriors! For the Karazhanko! Só não fala pra uma alta que o cabelo dele cheira bem. É um elogio ou assédio? Calma, se um anão fala pra uma alta que o cabelo dela cheira bem, é um elogio ou assédio? Não sei, cara, não sei. Eu preciso de 37 horas de pensamento pra essa pergunta. O que tá acontecendo? Send us out! Lord! Vem quem tá aqui de novo, gente. Ele. O próprio. The Knight of Bretonnia. Realmente, tem que ter uma mente. Realmente, agora entendi. Caralho, velho. Tô surpreso que eu não entendi, né? Meu amigo. Porra, velho, tô aqui focado, cabelo, tô olhando pro matador e falei, cara, meu, sei lá, velho.
The Grey Mountains are ours, Ungay! Now! Infelizmente virou crime ser lerdo, né? A cospe feras tá lá cuspindo feras, velho. Barulho. Cerca ele, velho. Ok, se ele sair correndo, bala nele, né? Chato, cavaleiro verde, meu Deus, velho. Slayers, moving out. Dwarf warriors. Escudo de ouro, show. Why won't you die? From under him. Kazook, wipe his foundlings out. Pronto. Resolvido. Charge! Charge! Meio boss essa proteção de projétil, mas quando você tá batalha campo aberto mesmo. Isso serve, não compensa não. Aqui são vários pontinhos coloridos do jardim, Flower Rangers, nossa, os caras nem estão se esforçando mais, né? Toma várias rebanhas da perdição aqui. Por que tem uma câmera lá no Polo Norte? Pro urso pular. E pra eu também pular da borda da Terra Plana. Falou, Vini, boa noite, valeu pela presença aí. Mas é meio boss a proteção, velho. Você fica lento, não dá nem tempo de chegar na muralha. Dwarf warriors! Understood, Lord! É, não aguentou, velho. Sente a pressão, neném. Tem que matar com as biferas, velho. Só que tem duas, né, velho? Tem duas, vai ficar dando rebanho da perdição. Maravilha. Como é que eu vou matar esse paladino com essa vida aqui? Dwarf warriors! Ready to strike! Dinocopter! Stop the wall! Tal! Dinocopter! Ficar entrando no Chiglas aí, se acontecer mais rápido? Ah, de fato é, né? Mas nesse caso aí tem que usar mesmo. Mas no caso de um anão aqui, não é bom. Eu acho que você não usa o salsicha meme ainda, velho. Os caras não vão meter o salsicha no jogo nem fudendo. Foi só um curto de pegadinha. Vamos lá, pelo menos matar a profetisa, né, velho? Pra que o paladino meteu o pé. Ah, eu duvido, cara. Seria maravilhoso, com certeza, mas eu duvido. Fire undead! Slayers! Mouth room!
Olá, Mago, boa noite. Valeu pela presença aí. Focando nesse poder de infantaria aqui, que é a unidade mais chata que eu tenho pra brigar aqui. Tem outro ali embaixo. Mas é só questão de subir com o projeto aqui pra ajudar ali, né, velho? Vai pegar essa general que vai descer aqui. Acho que tá só uma bala. Não pode ficar dando bala nas coisas da infantaria, né, Elmi? Por enquanto. Vai limpando alguns. Vem pra cá já. Começa a machado neles. Menos um pra soja. Sai daí, sai daí, sai, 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 sai. Fala, a gente vai dar um tapa aí, mano. Vazou? Ok. Sei que sinalizar essa profetia das férias aqui, amiguinha. Aparentemente não. Acabou a munição, acabou. Sai daí. Tá bom, tirando metade da vida do escudeiro lá de baixo sem tocar nele. Agora esse paladino aqui me preocupa. Site do cavalinho, www.com.com.com. Cada dia que passa, nos afastamos mais dos ancestrais, né? Eu lembro que eu vi essas piadas quando eu assinava a revista Recreio. E faz tempo isso aí, velho. We will have vengeance! Ready to strike! Play everything without a beard! Fight! Não adianta, cara, tem cavalaria lá dentro. Eu quero dropar lá dentro pra flanquear eles, mas por enquanto tá lá. Uma hora eu vou dropar ela. Eu vi que você era bom demais, né? Dwarf Warriors! We'll guard it! Tem que se falar com o lutador que fazia recreio e fez live hoje. Quase por acaso esses dias. Por que ele perdeu? Acidente? Ou falência? Existe recreio hoje ainda? Não sei, nem sei, velho. Move to attack! Ô louco, meu cara é ilustrador, velho. Como que. Tá com o mercado lotado pra ilustrador hoje em dia, hein? Wait,
A revista, né? A revista não sustenta. A Recreio tinha que ter criado um site, cara. Real, real oficial. A Recreio tinha que ter feito um site, cara. Esses blogs que postava meme aí. Quando começou esse negócio de blog que posta meme, já tinha que ter criado ali, tá ligado? A Recreio dava perfeito pra fazer um desse. Rapaz, finalmente. For the ancestors! They have wronged us! We stay put! Go! We stay put! We stay put! Get away! Vengeance! O dia que a máquina sober, que ela pode colocar todos os unidades que estão aqui embaixo na muralha, aí o cerco do Warhammer fica difícil. Porque por enquanto, amigo, é mais uma batalha que a Bretônia ganharia tranquilamente, velho. Ele chegou e não tava dando pra pagar as parcelas da casa, que tinha mudado por causa da mãe dele, se não me engano. É, a crise chegou não, a crise ainda está aqui, né? Eu, sinceramente, não consigo nem imaginar um cenário possível onde eu consigo comprar uma casa pra morar, velho. De verdade. Às vezes eu paro pra refletir no assunto e só fico bolado, velho. Mas é, eu vou ter que ganhar na loteria, aparentemente. É, nem eu sou da capital e já tá caro pra caralho aqui, velho. O aluguel, uma casa, um mínimo de decência pra você viver, velho. Aqui tá quase R$1.000, cara. Aluguel. Calcule o preço da casa. E eu nem moro perto de São Paulo, hein, capital. Mas eu tô vendo, acho que eu vou num apartamento mesmo, cara. Casa é um sonho muito distante da minha realidade, infelizmente. Eu deveria ter uma casinha, mas acho que vai ser apartamento mesmo. Vou ser expulso em uma semana fazendo live, né? Mas vambora. Eu aí, Junior, tô bem nessa aí, meu filho. Por enquanto é o que tem, né? Multiverso você mora? Sou da Zona Oeste de São Paulo, cara. Ah, o Ifrit. Realmente, 400 meses aí eu vou aí, Ifrit. Pegar um apartamento aí, mano. Fala que é na Bahia, né, velho? Mó calor, aí deixa quieto. Salve a nossa montaria que ela está morrendo aqui, velho. They have wronged us. Now we are ready. Axes out. Apanho entrar com vocês, canhão vem pra cá também agora. Out!
Nothing can stop us. Range four, range fast. Move. Kill Urks. Kill Urks. Dwarf warriors. Our steeds are restless. Do not shed. We march. É muito esperto que tá falando de bater na Bretônia, porque eles são meus únicos aliados, essa região inteira aqui do deserto, né? Mas... tudo território, então... desculpa aí, amigos. A expedição mudou de ideia. Cavalry, ready! Sigma! Volta, tá vendo aí os caras bolar deles. Get moving! Move! É a velha da lancha, né? Eu queria uma velha da lancha também. Melhor coisa, né? Range far, range fast! Slay all the commoners! 500 reais é um apartamento de luxo, meu amigo. Partiu Bahia, me passa o endereço desse apartamento aí, só pra testar um negócio. Beleza, mano. 500 reais aqui eu alugo um negócio que no máximo acho que vai ter um banheiro, velho. Vai ser um banheiro assim, a cama dentro do banheiro, 500 reais. Dwarf warriors! Slayers! Yes! E não é nem exagero. Quem desconto e dignidade não existem lado a lado, tá ligado? Por aqui. Como que eu tô lá fora ainda, velho? Tá muito louco? A gente tá com dificuldade pra abrir o portão aí? Ih, rapaz. Deu defeito o portão aqui, velho. Esqueceram o controle, velho? Aperta o botão alguém aí pro cara aqui, velho. Na moral, aperta o botão pro canhão aqui, velho. Esqueci o controle em casa, foda, velho. Ih, rapaz. Oh, abriu. Perrou ali, né, velho? Foda. Dwarf warriors! It is a reckoning! Hold those dwarf legs! Dwarf warriors! Rage far, rage fast! Quick march! Sai daqui agora. Espero que eles mordam a bait e venham pra cá, velho. Yes, yes! Dwarf warriors! For the High King! Ready! Move! Move to attack! Charge! Yes! Pronto. Agora a gente vem aqui. Você vai pegar esse arqueiro aqui. Dwarf warriors! Ah, você não usa correr agora, cara. Fila da puta! O cara correu mesmo, velho. Parece que o general que tava aqui. Não sei se eu matei ele, fugiu. Tá aqui. Vamos só ocupar. Engenheiro de combate, você entra com essa base aritmética para o cerco, sempre para o médico. Construa vitórias em várias batalhas de cerco. Liderança mais 3 em vários. A montar cercos. Aí temos esse marco muito bom aqui do Doca de Koffer. A história sangrenta das constantes guerras errantes gira em torno das docas de Koffer, de onde partiram inúmeras invasões às Eita, tá difícil hoje a dicção, hein? Estas terras, reina gerada 150, mas sim de produção de. Como é que é? Arenito? Arenito, né?
Crescimento 10. Tira esse daqui. Ready. E agora a gente coloca... Só level 10 ali, né? Põe adiciona perda de vigor. Já não tem bolso, recusa de cagar se eu descansar. E garante que seus seguidores sigam o exemplo. Adiciona perda de vigor, menos 15% pro exército. What you ask is impossible. Aí aqui no próximo turno já vai estar esse no esquema. Então vou deixar aqui um... Na verdade eu vou esperar passar um turno, né? Vou ver se vem um melhor. Aqui dá pra colocar guarnição, hein? Se tivesse o dinheiro. Let us begin. O dinheiro é só uma questão de conseguir fazer comércio. It will be done. O problema não é achar um pedreiro experiente, gente. O problema é achar um pedreiro de confiança também, né? Porque pô, o cara tá na sua casa, velho. O cara sabe tudo ali, seus horários, que é a pior parte, velho. Hoje em dia é complicado, cara. Aqui eu tenho certeza que minha casa foi assaltada uma vez por causa de um pedreiro, velho. Certeza, absoluta. O único suspeito possível era o cara, velho. Assisti sim, velho. Rick and Morty, o último episódio foi doido, velho. Finalmente, alguma coisa. Até mandei no zona de spoilers lá do Discord. Vai atrás dos elfos? De que jeito, velho? Não tem nem um exército direito. Ela vai correr para as cidades lá de trás dela, que ela pegou, né? Até faço paz com ela, cara. Eu só quero essa costa aqui, basicamente. Depois a gente pode fazer uma amizade. Aí, ó. Faz confederação, Zang, porque com certeza tem uma chance de caras a caraca, né? Pra que vassalo, Zang? Olha lá. Ah, sim, é que eu tô indo fazer a missão do de Wissing, né, de lá, o Junior, pra pegar aquele herói matador dinheiro. Depois eu vou procurar uns caras pra comércio aí, velho. Pelo menos o vassalo me dá dinheiro, velho. Time for a reckoning. É foda, viu? My axe thirsts for war. By the grudge bearer's will. Acho que eu não vou caçar ele nesse turno mesmo, então. 3.300 certinho? De 3.500, ou. Fuck! Sim, eu vou passar. Eu vou passar pela Impéria, depois eu vou passar pela Bretônia. Aí eu vou atrás dos Elfos. Primeiro tem aqui a Tilek, que talvez seja um comércio potencial também, vamos ver. Quem é o top de poder? Sei lá, mano. Anões tá 2. Bom, vamos fazer amizade aí, cara. Pelo amor de Deus, eu preciso de dinheiro, cara. Entre fronteiriços. Ah, aqui vai sair alguma coisa depois. Precisava de mais um. Ah, tenho tempo pra construir. Essa corrupção aqui vai descer total daqui a pouco. Embora eu queria muito recrutar aqui o cidadãozinho pra ajudar a defender o olho da pantera, não vou ter dinheiro pra guarnição se eu fizer isso no próximo turno. Let us begin. Então, só paz. É, posição em região desagradável, né? Menos 8%. Por isso que eu tô indo pra montanha ali pra repor.
Leopold. Mas que dá de tirar um anãozinho da montanha dele, né, velho? Acontece. Agora, o louco, quem devastou aqui? Calma, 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 calma. Caos? Quem tá aqui? Por que que apareceu um portão do caos aqui, velho? Arábia? Arábia tem envolvimento com o caos. Não, acho que não é o Rushblood não, cara. Se fosse Rotblood, Imaculada estaria caindo. Não tá caindo. Porque essa província de Alcalabad aqui, ó. Mas tava com a Arábia, então não é a Arábia. Os trons, véio, estão do meu lado, meu Deus! Calma, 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 calma. Calma! Calma! Caralho, os trons tá aqui do meu lado, velho. Meu Deus, socorro. Precisa de mais matadores. Tá aqui agora com a guarnição. E nosso herói segue viajando. Onward, beards and belts. Zé correndo em choque como se não fosse um jogo de turno. Pô, cara, mas eu tô em choque, não posso ficar em choque. Hey, deixa eu ficar em choque, velho. You would do well to kneel before me. Aí sim, hein, Lucrezia, bela dona. Vem comigo, vem contigo no comércio. Véio. Só não morre pro Ikt aí, hein? Ai. Tá, eu terminei de fazer aqui level 3, né? A questão agora é o que fazer. Eu adoraria liberar o girocóptero, porque ajuda pra caramba no começo, né? Principalmente esse daqui de transporte. Demolisher Cannon. A artilharia também seria bom, mas realmente o girocóptero faria mais diferença no começo. Só precisa de 5 mil, velho. Próximo turno ela morre. Eu não duvido não, cara. Caçadores de Stegodonte? É, eu realmente vou ter que ir pra Lusca nessa campanha, gente. O nome dessa unidade aí eu vou ter que ir pra Lusca depois, velho. Afinal era expedição, né, velho? Time for a reckoning. É impressionante como o Zang não perde campanhas. Como assim? Acabei de perder a do Green. Lucrezia Peladona? Não, Beladona. Que isso. Respeita a mulher, mano. Tudo bem que ela é a mais gata do Império, né? Segundo a descrição. Embora não pareça. Mas a taxa de vitória é insana porque eu jogo com mods, né, velho? Eu jogo com mods. Você acha que alguém quer aprender a jogar Total War, velho? Não, aquele cara lá com 200 mods. Esse cara não joga porra nenhuma de Total War, velho. Tudo bem que meu jogo é um caos, né, velho? Tem facção pra te destruir por todo lado. O Legends usa. Estrito, a gente não pode ser mantido sem uma disciplina fervorosa. Passou várias coisas por bola com baixa ordem pública. Ordem pública mais um. Ela colonizou com aquele exército minúsculo dela? Putz, mas os trolls estão ali, velho. Ela não tá em guerra com os trolls. Caraca, olha a bait que a máquina armou pra mim. Vocês têm ideia da bait que a máquina armou pra mim agora, velho? Os trolls vieram e devastaram. Fator medo. Aí aquele senhor sozinho da Bretônia colonizou. Falou, tem ouro aqui, sabia? Tem ouro aqui. Aí se eu for lá colonizar, pegar deles, os trolls vão estar lá me esperando. Mano. Os caras armou a bait, velho. Não sei se eu vou lá agora, velho. Pensa que os trolls são lentos. É, mas se eles estiverem do lado da cidade, né?
Ai, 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 ai. A dúvida é cruel. Coragem, covarde, ainda bem que eu não sou ele. It is time. My axe thirsts for war. Enfim, deixa eu mexer meu engenheiro, que essa aqui é a parte fácil, doutor. Não, é, mexer meu engenheiro. Nobre engenheiro. Ready. Vá passear. Forwards. Skarsgård. Yeah. Agora vem a análise tática sempre certa do Zan. Cara, minha análise tática é YOLO, mas é perigoso. Tem algum matador extra aqui? Não. É, porque eu sei que o exército que tá aqui não é o exército grande dela. E o exército que tá aqui... Ela pegou outra província. Ela pegou Sudemburgo, velho? Qual cidade você pegou, rapaz? For Britonia. É, ela pegou... Não, Sudemburgo é aqui. Ela pegou uma da província dos Lagartos aqui. Certo? É, a Wad não sei o que. Cara, vamos fazer o seguinte, ó. Se eu vier pra cá, eu acho que eu canto no próximo turno. Vem pra cá. A gente embosca. Os trolls vão saber que a gente tá aqui. E aí a gente pega o ouro no próximo turno, se tudo der certo aí. É isso. Arriscado, mas tem que ir, velho. O Tic-Tac não tá em guerra com ela. Mas eu posso tentar fazer ele ganhar com ela. Ou com os trolls. Pra que ter aliados, né? Vassalo é muito melhor. Ó, não fala do meu TikTok não, hein, velho. Só porque eu tenho 5 milhões de seguidores no TikTok. Tá, a ideia até que é legal, Gamelão, desse curso do Hotmart aí, mas sinceramente, cara, essa galera não procura isso nem no conteúdo grátis. Quem dirá pagando, tá ligado? No Brasil. É só esse o ponto. É só tempo. O que é bastante coisa. Respeitar o futuro do mercado, Nicholas. Você sabe o que é marketing digital? É, gente, eu não vi nenhum troll aqui perto, hein? Caralho, jogo, por isso que ia matar todos os meus matadores, velho. Pera aí, eu já luto isso aqui. Olá, meu cara Brock Iron Peak. Vamos extorquir os amiguinhos. Não. Agreed. Não. Não. Yes. It is. Welcome to my throng. I am Belegar, true king of the eight peaks. Belegar comédia aqui, né, velho? Fine. Impossible. Impossible. Me dá dinheiro, Belegar. Oran. Aí. Amiguinhos novos. All right. I am ready to parley. Oh, faz conversa comigo na moral, amigo. Yes. Eu já estou aqui já, André. A weak order. Belegar. É, grande Belegar, martelo de fé, velho. Conhecido por essas terras selvagens como Drazing Gameplays, né, velho? Ready, Axe. Tá, vou ter que lutar essa aqui, né? Porque é foda, aí vai vir o Cavaleiro Verde de novo, fica vendo. Eu não imagino a galera ali lá atrás fazendo esse tipo de coisa, tá ligado? Sinceramente, velho.
Vender um curso de CS tem mais sucesso do que você fazendo isso aí. Sei lá, velho. É tudo muito complicado. Se não for curso de Total War, eu só posso vender o curso como ser um fracassado, né? Aí isso aí eu acho que. Isso aí acho que eu me saio bem, velho. We stay put. Cavaleiro Verde tá ali. Vengeance. How about them? É, vitoriano, velho. Para de falar no meu nome ao vivo, por favor. Foda, a gente criou logo com o nickname, aí vem os caras que explanam seu endereço, explanam seu sobrenome, explanam seu nome. É foda, né? Cannon! Gyrocopter! Explana a nota que se foda. Nothing can stop us! O cara não vai morrer, né, velho? No God! For the Karaz Ankor! For the Karaz Ankor! Dwarf Warriors! Attack the Orcs! Down! No! Yes! Tazu! Axes out, lads! Pegar esse cara aqui. Tirando mal vida do meu general, isso é fora, mano. Conheço mais anjo que vários chumiu. Ah, duvido, fala aí minha cor preferida. Duvido. O cara nem me conhece, olha lá, mano. Fala aí minha comida preferida aí. Essa é fácil, hein? Essa é fácil. Deixei até fácil. Preto? É. Com certeza. Pizza de chocolate é uma. Bom, eu sei que pode ser sobremesa, mas sobremesa preferida não é pizza de chocolate. A frango parmegiana passou perto, passou perto. Pizza de feijão, aí acertou, hein? Aí. O cara realmente acertou. Infelizmente, fui esplanado agora. Descobrindo meu gosto peculiar de pizza de feijão. Nossa, Danone com farofa e ok, meu Deus. Ai, velho, às vezes é bom, né? Sei lá, nem sei o que é bom, às vezes é bom, é isso. Burguinha. Burgão realmente. Isso aqui, burgão não é comida preferida, né, velho?